Alô, boa tarde, eu sou a Fabiana, sou epidemiologista, professora da Universidade de Brasília, ativista digital, eu estava esperando você se arrumar, e a gente hoje veio aqui, na verdade, narrar um jogo, né? Já que a gente está em clima de Copa do Mundo, então a gente vai narrar o 7-1, que a gente está tomando, mas que a gente está virando em relação à implementação do Marco Civil da internet aqui no Brasil. Pessoal, então, na apresentação aqui, né? Fabiana Goa, vocês conseguem achar ela aí pelo Twitter, a Max Leidtron, e eu sou Paulo Renat. Eu sou professor, pesquisador de direito. Faço parte também de um instituto, uma ONG, né? Que trabalha com internet e democracia. A nossa ideia é de que só a internet não vai resolver os problemas da democracia. A gente tem um monte de problemas aí, discurso de ódio, e, enfim, várias questões que mostram que a internet por si só não vai resolver. A internet não vai salvar a gente desse vento frio, por exemplo. E a democracia como sendo essa possibilidade de a gente participar e que também não necessariamente vai fazer o melhor uso das tecnologias, né? É muito provável que as tecnologias continuem sendo concentradas, né? Que o uso da tecnologia não seja democrático e que a política não use da maneira correta a tecnologia. Então, sei lá, tem o problema das urnas eletrônicas, por exemplo, e, enfim, o nosso instituto lida com esses problemas. Ele foi fundado em 2013, o Instituto Beta. Em 2009... eu estava, então, trabalhando no Ministério da Justiça, fui para lá para poder a gente desenvolver o Marco Civil da Internet. Então, a nossa ideia aqui é fazer um apanhado, né, com essa brincadeira aí, de que o Marco Civil da Internet virou lei em 2014, ano da Copa aqui, e agora, 4 anos depois, Copa do Mundo rolando aí, a Argentina já está fora, Uruguai e Portugal daqui a pouquinho. Nesse intervalo, a gente vai fazer aqui os melhores momentos para poder saber se ainda está 7-1. Né? Se nesses 4 anos que se passaram, se o nosso placar ainda está essa derrota vexaminosa. Por que uma derrota vexaminosa? Porque a internet está sob ataque. Se vocês já viram alguma palestra do Sérgio Amadeu, vocês já viram uma palestra que se chama Internet está sob ataque. A ideia de que a internet surgiu livre. A internet permite uma série de possibilidades, como a emergência do Facebook, do Orkut, em função da liberdade. Você pode criar um aplicativo, você não precisa pedir para alguém para você criar um aplicativo. Você cria, põe na roda e, eventualmente, ele cresceria. Essas liberdades estão sendo restritas. Essa é a ideia de se colocar que a internet está sob ataque. As coisas que fizeram com que a internet fosse tão boa quanto ela é hoje, esses pressupostos estão sendo questionados por quem está ganhando dinheiro e, se tiverem novas pessoas entrando, arriscam-se a perder dinheiro. Então, eles querem fechar a porta pela qual eles entraram, né? Ah, o Facebook permite que você faça um monte de coisa dentro do Facebook. Sabe uma coisa que você não pode fazer dentro do Facebook? Criar um concorrente do Facebook. Nem sair do Facebook. Então, a gente não consegue... Um brasileiro que sabe de tudo do Facebook, ele não vai conseguir, dentro do Facebook, elaborar um potencial concorrente.
Isso acontece pela via tecnológica, mas tem também algumas demandas jurídicas, políticas, que colocam, então, e tecnológicas também, que vão dificultando essa abertura do que a gente coloca, então, como fundamental para a internet. O Marco Civil entra nesse jogo, né? Antes da gente passar mais aqui, Fabiana, quer se apresentar um pouquinho mais aí, dizer o que, que você faz, como que você entrou nessa batalha aí, nesse jogo? Uai, na época que o Paulo estava no Ministério da Justiça, eu era do Ministério da Cultura. A gente trabalhava num projeto chamado Ação Cultura Digital, que a ideia era trabalhar em comunidades isoladas e levar infraestrutura básica para que uma infraestrutura tecnológica, né, de abordagem CTS, tecnologia e sociedade, pudesse ser desenvolvida pela comunidade. Então, nesse tempo, a gente começou a discutir quem é o dono da infraestrutura no Brasil, quem é o dono da rede, quem é o dono da bola, quem que manda na infraestrutura tecnológica. E para quem que a gente tem que falar, para quem que a gente tem que pedir para garantir que a função social da internet se mantivesse, para garantir que a gente pudesse circular de forma equitativa, né, equânime, e com reafirmando a própria democracia digital. Então, também quem viu essa palestra do Sérgio Amadeu, a gente começou discutindo, por exemplo, naquela época ainda não existia o Marco Civil, sobre o direito do autor. Então, a discussão maior era por que a gente tem que restringir o conhecimento ao direito do autor, ao copyright. E aí as comunidades de software livre nadaram de braçada respondendo à questão de que o acesso ao conhecimento livre, é um direito fundamental. E aí nosso grupo se organizou em torno de, primeiro, para garantir a função social da internet, e quando a internet for democrática o suficiente para conseguir produzir informação que questione a própria ocupação da rede, a gente vai ser censurado e a gente vai ser reprimido. Então, a gente precisa se organizar agora para conseguir dominar essa tecnologia que é a internet, para garantir que ela continue sendo livre. Então, todos os princípios da ética hacker funcionaram nesse sentido. A gente precisa aprender, conhecer, dominar, desenvolver e promover uma internet melhor, de fundo democrático, estruturada, e que seja de todos e para todos, e não para um nicho que pode pagar por ela. Então, foi daí que começaram as discussões, né? E a gente foi convidado para participar da discussão dessa constituição da internet, cujo principal objetivo era reafirmar sua função social como um território de difusão do conhecimento, né? Um território que não houvesse censura e que fosse um território democrático para que as populações pudessem se articular ali e se desenvolver. E aí começou nossos problemas. A iniciativa do Ministério da Cultura ficou bem marcada. Criaram, então, uma rede que chamava Cultura Digital, uma rede social para discutir políticas públicas. Lá no Ministério da Justiça, a gente viu que essa rede podia ser a plataforma que a gente ia usar para debater, então, quais são os direitos de quem usa a internet, né? O histórico do Marco Civil está muito ligado a uma lei de crimes cibernéticos. E crimes cibernéticos, por exemplo, né? Se você faz um meme, você pega uma imagem da Rede Globo, acha engraçado, põe um negócio escrito e divulga no Twitter. Isso hoje no Brasil é crime. Não é um ilícito só que você vai ter que indenizar alguém. Isso hoje no Brasil é crime, pelo que está previsto no Código Penal, que diz que violar direito autoral é crime. Lá em 2003, teve uma mudança no Código Penal para agravar as penas de quem cometesse esse crime com o intuito de lucro. Mas não retirou a ideia de que quem comete, mesmo sem intuito de lucro, está cometendo um crime. De 2003 até 2009, o Gil, sendo ministro da Cultura, teve um grande debate presencial, muito debate online, e no Ministério da Justiça houve essa inspiração, então, para trazer essa estrutura para debater quem tem direito a usar a internet, ou quem usa a internet tem direito ao quê, marcado pela lei de cibercrimes, também conhecida como AI-5 digital. Por que AI-5? Né? Porque essa referência ao ato institucional que transformou todo mundo
em potencial criminoso, em suspeito, só por usar a internet. Era uma proposta, o Thiago Mosquito trabalhou com a gente lá no Ministério da Justiça, pela estrutura também do Cultura Digital, de que se você está usando a internet, quem está te provendo conexão vai ficar te vigiando o tempo inteiro. E vai ficar vendo tudo o que você está fazendo. E aí, se você cometer um crime, fica fácil. Se eu não sei quem é você, a empresa vai ser punida. O administrador de rede da empresa que não conseguir identificar, ele vai preso. Então, ele vai ser pressionado a poder identificar. Foi o Thiago Mosquito lá que postou aquela imagem da Globo com aquele meme. E aí seria, então, uma total vigilância, inclusive sobre quem não estivesse cometendo crimes, que é a maioria das pessoas que está na internet, excluída essa absurdez do direito autoral, obviamente. Então, todo mundo seria vigiado. Quando levantou-se a bandeira várias vezes, no Senado deu uma congelada e veio a ideia do Marco Civil da Internet. Alguém aqui participou dos debates do Marco Civil da Internet? Alguém lembra de estar vivo à época? Em 2009, não faz tanto tempo assim, nem tem 10 anos, mas foi tipo umas 3 internets atrás, montou-se um debate em um blog, o debate é feito num blog, aí tinha posts em um blog em que as pessoas comentavam na área de comentários do blog sobre as propostas de uma lei para garantir direitos. Esse blog ficou ativo até 2010, em 2010 ele mudou e a gente criou uma ferramenta que você tinha um texto e clicando no pedacinho do texto, você podia comentar aquele pedacinho do texto com esses comentários. Ainda em 2010, o Ministério da Justiça bolou, depois de assim, milhares de contribuições que a gente abriu para olhar também no Facebook, no Twitter, nos blogs de outras pessoas, notícia, comentários de notícia, a gente juntou tudo e fez um projeto que em 2011 foi enviado para o Congresso Nacional e foi aprovado em 2014, depois das denúncias do Edward Snowden em 2013. Em 2013, Edward Snowden veio e falou, olha, estão vigiando o mundo inteiro, inclusive aqui, ó, essa mulher que era ministra das Minas e Energia, que hoje é presidente, estava sendo vigiada individualmente. Aí, nossa, o governo tem que fazer alguma coisa. O que já está pronto aí? Ah, tem o Marco Civil. Põe o Marco Civil para frente, o Marco Civil foi aprovado, não sem antes toda a briga com o Eduardo Cunha. Não sei se vocês lembram, o Eduardo Cunha apareceu nacionalmente nessa época, porque ele fez com que o Congresso Nacional ficasse parado 5 meses de 2013 até 2014. Nada foi votado, porque o governo federal colocou o Marco Civil em urgência constitucional. Quer dizer que, passados 45 dias, nada mais pode ser votado. Passou 45, passou 90, passou 120 e foi assim até abril de 2014. Em abril ele foi aprovado na Câmara, foi aprovado no Senado em uma semana, que ia ter um evento no Brasil, a Dilma abriu o evento falando, ah, está aqui o Marco Civil. Entrou em vigência em junho, 23 de junho de 2014. 4 anos já. Aí a gente tomou aquele 7-1, palalá, humilhação toda. De lá para cá, a ideia nossa nessa palestra aqui, então, é onde que a gente está ganhando, onde que a gente está perdendo. Então, a ideia é, para que que tem Marco Civil da Internet? A internet não estava funcionando, ela não continua funcionando. Para que que serve uma lei? A lei não serve, ela em si, ela não consegue mudar a realidade. Quem tem que mudar a realidade somos nós que estamos atuando na realidade. A lei é um texto que vai dizer isso é certo e isso é errado. Pode parecer pouca coisa, mas lá em 2006, quando um juiz falou para o YouTube, olha, você que não está tirando os vídeos da Cicarelli do ar, vai parar de funcionar no Brasil, então. Isso está certo ou está errado? Na cabeça do juiz estava certo. Na cabeça de todo mundo que usava o YouTube, estava errado. O juiz tem que dizer o que está certo e o que está errado. Mas se o juiz não sabe como funciona o YouTube em 2006, ou hoje ele não sabe como funciona Bitcoin, a gente está sob o risco de ele decidir de forma equivocada e não ter um parâmetro para dizer para ele que ele está errado, a não ser a minha opinião, a sua opinião. E não dá para decidir as coisas com pesquisa de opinião. Então, para que serve a lei? Para dizer antes para o juiz
o que, que ele tem que considerar como certo ou errado ao decidir. A lei não diz para o juiz qual que é a decisão, mas ela vai colocar para ele, olha, antes de mandar tirar o YouTube do ar, vamos lembrar que o YouTube funciona no mundo inteiro, que a internet não é televisão, e algumas distinções que o juiz não é obrigado a saber pela prática. Ele vai ser, então, obrigado a saber pela lei. Ou um contrato que você vai assinar com a sua provedora de conexão, com o site que você acessa, com o mensageiro instantâneo que você utiliza. Pode ser que para concorrer uns com os outros, eles façam propostas que te coloquem numa situação que você não tem muito o que fazer. Se uma lei não vier de fora e falar, você não pode colocar o seu cliente nessa situação vexaminosa ou de exposição, os contratos vão em busca do que dá mais lucro e não em busca do que te protege. E aí a lei pode te proteger dizendo o que está certo e o que está errado, para você questionar o contrato com mais força do que a sua opinião. E também ela é um indicativo para não ter tanta bobagem sendo proposta no Congresso Nacional, nas câmaras de vereadores, nas casas legislativas dos estados. Para isso que serve o Marco Civil, para fazer um meio campo entre a tecnologia que está acontecendo, e esse mundo do direito que não é só de juiz, é de contrato, é da nossa prática cotidiana, dos legisladores. A gente bolou, então, essa lei para ser um parâmetro para todas as conversas. E aí ela vem sendo utilizada. Aí esse é o nosso primeiro 1-0, né? Tomamos 1-0 aqui agora. Então, narrando esse jogo, e o Paulo não queria que eu falasse, mas a gente entrou num cabo de guerra entre a segurança e a privacidade que fez a gente chegar num processo de realmente sofrer pressão para a regulação dos processos do Marco Civil. Então, quando ele fala do Azeredo, da lei da Sicarelli, de derrubar o YouTube, por exemplo, a gente chegou aqui. Por que justificar? A gente tem uma legislação que regule as práticas da internet. O movimento independentista da Catalunha, por exemplo, agora, que está bem longe do Brasil, todos os domínios .cat foram derrubados no dia da eleição. Quem que derrubou isso? Quem era o dono da bola do jogo, quem dominava a infraestrutura. Então, pode um movimento independentista do tamanho do movimento da Catalunha ficar sem comunicação porque o rei da Espanha decidiu que era para cortar a comunicação? Então, o que é certo e errado nesse cabo de guerra? É correto a gente ser vigiado porque uma lei de cybercrime quer punir uma pessoa porque vazou foto de uma uma atriz da Globo? Então, assim... Onde a gente está nesse cabo de guerra? E aí que a gente começou a jogar, e aí que a gente começou a levar um 7-1. A gente não está mais no 7-1, não, mas a gente está nos 4-0, pelo menos. Um primeiro ponto aqui para a gente abordar. Ah, e mais uma coisa, gente. A gente vai ter um tempinho aqui final para vocês fazerem perguntas. Então, se vocês quiserem já ir levantando a mão aí, eu vou verificando até para saber quanto tempo a gente libera para vocês perguntarem e a gente poder dialogar aqui. O pessoal do Clube de Ciências ali, se quiser fazer pergunta, está à vontade. Bom, neutralidade de rede é a ideia de que se eu vou ligar a minha câmera para poder filmar, a central elétrica de Brasília, as centrais elétricas de Brasília que vão mandar energia para a câmera poder funcionar, ela não sabe se essa câmera é da Philco, se ela é da Semptoshiba ou se ela é da Sony. E a câmera funciona. E se eu tirar a câmera e ligar um liquidificador, se eu tirar o liquidificador e esse cabeamento ligar o meu chuveiro elétrico, o meu carregador de celular, tudo vai funcionar. De geladeira a air fryer, a central elétrica não tem como saber, porque a rede elétrica é neutra. Ela não distingue para que eu estou usando aquela energia. E, tecnologicamente, ela não tem como distinguir. É uma rede burra. Ela não identifica o que está acontecendo. Quem está na tomada é que vai dizer se pode ligar um 110 ou um 220. Se você ligar errado, não funciona. A rede não te protege de um eventual equívoco desse tipo. No provimento de conexão às redes de comunicação, tem como saber se você está querendo acessar o UOL, o site da Campus Party, o site da Folha, o site da
AJ, o site do Guardian. Tem como eu saber se você está acessando o WhatsApp ou o Telegram? A pergunta é, esse intermediário pode facilitar um uso e prejudicar o outro uso? Porque se eu sou uma empresa de comunicação, eu falo assim, olha, Facebook, me dê um dinheiro e eu vou dizer a todo mundo que usar a minha rede que para acessar o Facebook é mais barato do que para acessar o Orkut. E aí o Orkut morre. Ou o contrário. Se fosse assim, a gente já está usando ICQ, gente, Gtalk até hoje. Não ia ter WhatsApp, não ia ter Telegram. E a gente já está usando MSN até hoje, porque a Microsoft teria feito um acordo e você tendo que pagar para usar o WhatsApp, ou podendo usar de graça o MSN, quem que ia mudar de aplicativo? Você nem conhece o aplicativo, não tem nenhum dos seus amigos nesse aplicativo. A ideia da neutralidade de rede vem dos Estados Unidos, do John Woo, com a proposta de que, se os intermediários puderem usar a inteligência da rede para distinguir os serviços, vai matar a competição. Matando a competição, não tem inovação. E a gente não sabe o valor da inovação porque a gente está falando de coisas que ainda não foram inventadas. A gente não sabe, com WhatsApp de graça, Twitter de graça, Facebook de graça, o que a gente está matando para o futuro. O Marco Civil da Internet, diferentemente do contexto dos Estados Unidos, no Brasil diz que neutralidade de rede é direito. É uma obrigação para as provedoras. Beleza. Nossa Constituição também diz igualdade é direito, saúde é direito, moradia é direito. A lei diz o que é certo e o que é errado, não quer dizer que isso aconteça na prática. A partir daí, fica o problema. O que significa eu dizer que todo mundo tem que ser tratado igualmente? Quer dizer que pode ter cota na universidade, pode ter cota nos concursos, tem que ter acesso para quem é cadeirante ou não, é escada, quem quiser que se vire. Então, a gente tem uma lei, e isso é um fator positivo. A gente teve o decreto de 2016, que veio dizer um pouquinho mais o que é a neutralidade de rede. Mas ela não tem sido respeitada. Você não precisa andar muito, você vai ver propagandas gigantescas de Twitter de graça, WhatsApp de graça, etc. Então, a gente fez um gol, mas está tomando uns dois aí, pelo menos. Pois é, você vê isso na prática, por exemplo, as pessoas que conseguem pagar por uma conexão melhor e que conseguem acessar todos os serviços, elas vão acessar todos os serviços. As pessoas que não têm condição de pagar um pacote bom e que têm que pagar os pacotes promocionais de uma operadora, ou por opção ou por questão econômica, vão fazer um pacote que tem um proxy cultural, no qual ela vai conseguir acessar informação que deveria ser livre, porque está no princípio, né, da internet democrática, lá no passado. Um princípio que está sob ataque. É o princípio que está sob ataque por esse proxy. Então, onde eu vou conseguir informação? Pelo Facebook, pelo WhatsApp, que é de graça. Só a manchete. Só a manchete. Então, você tem fenômenos aí que já criaram modelos de negócio baseado na prática do zero rating, que é essa prática de você conseguir colocar serviços tecnológicos, né, tipo WhatsApp, Facebook, massificado, e ali dentro você tem processos que, por exemplo, definem uma eleição, que definem uma posição política, que formam grupos e bolhas de acesso, e você tem uma modulação cultural de um país, de uma sociedade, por conta de um modelo de negócio que é baseado no princípio que não é igualitário de acesso à internet, de acesso à rede. Então, esse, para mim, foi o nosso 2-0. Então, a gente tem uma brecha que, em casos excepcionais, a gente pode quebrar a neutralidade da rede. E que casos excepcionais são esses? São os casos que interessam ao mercado? Porque eu não vi uma brecha que falasse, por exemplo, vamos discriminar pacote de diagnóstico por imagem de pré-natal em área de risco de microcefalia, por exemplo, em áreas isoladas onde a gente não tem condição de ter um médico e um equipamento. A gente tem discriminação de pacote?
para assistência à saúde em comunidade vulnerável, mas a gente tem discriminação de pacote quando a gente está assistindo Netflix ali na Asa Norte, na Avenida Paulista. Então, que caso excepcional é esse que a gente está tratando aqui no Brasil como exceção de tratamento, né? não isonomia de tratamento de pacote de dados? Que é isso que a gente está falando aqui? Então, tomamos mais um gol. Muito bem feito aqui, né? Para ver a Copa do Mundo, eu descobri que, para ver Netflix, o meu pacote tem uma banda gigantesca lá, uma quantidade de dados, mas para o Globoplay, não. Que é onde eu estou vendo a Copa do Mundo, porque é onde está sendo transmitido. É tudo vídeo. Por que para o YouTube eu tenho uma reserva de dados e para o Globoplay, não? É uma concorrência que vai distinguir o que é que eu vou ver quando eu chego em casa. Mudando de tema, porque não são poucos, a questão da privacidade... Vai lá, Gô. Esse aí foi nosso 10-0. Não, mas pode começar. Não, porque assim, até eu já quero abrir para o próximo ponto, que é a questão de dados pessoais, para a gente não confundir. Privacidade é o meu direito de dizer que eu vou postar uma foto e vocês vão ver só essa foto, não as outras 9 em que aparece minha cueca, que meu cabelo estava feio, que aparece o que está no fundo, que eu não quero mostrar. Tem 9 fotos que eu decidi que são privadas. Tem uma outra que eu decidi que é pública. Privacidade é eu traçar uma linha e dizer, isso aqui todo mundo pode ter conhecimento, isso é público. Essa outra parte é igual eu entrar no banheiro e fechar a porta da privada. Privacidade garantida pela Declaração Universal de Direitos Humanos é o meu direito de divulgar seletivamente aquilo que eu quero na internet, na rua, em qualquer lugar. É o direito de manter a minha vida privada sob o meu controle para mim mesmo. E aí, já faz um tempo que a gente está nesse cabo de guerra aí entre privacidade e segurança. E é uma contribuição dessa CPI de cybercrime, é uma contribuição da militarização e da criminalização das lutas antiglobalização, das lutas pela democracia, que a gente se mantenha vigiado. A democracia tem uma coisa linda, né? Porque ela permite que a gente questione ela mesma. Mas esse processo democrático aqui no Brasil, a gente sabe que está um pouco conturbado, né? Vocês sabiam que a Dilma assinou o decreto, né, que regulamenta o golpe, né, que regulamenta o marco civil um dia antes do golpe? Então, um dia antes do golpe, a gente teve o decreto assinado aí que regulamenta o marco civil. Vocês sabem, né, que tem um golpe em curso aí no Brasil, todo mundo sabe? Precisa contar essa história? Mas ela assinou antes do golpe. Então, a gente está assim, brigando. Quer dizer, existe a possibilidade, por exemplo, se a gente não conseguir regulamentar a questão de guarda de dados pessoais, de que, em nome da segurança, a gente perca nosso direito à privacidade. Então, vocês imaginam se para acessar a internet eu tiver que dar, como os projetos de lei que estão aí entrando, né? Meu endereço, meu CPF, meu RG, como que se faz esse exercício de democracia embaixo do vigilantismo? Como que isso pode ser feito? Ninguém aprende a nadar no submarino, né? A voar no submarino. Como é que a gente vai ser democrático num ambiente sem democracia? Aí a gente tem tido diversas questões com remoção de conteúdo, né? O novo problema aí das fake news tem sido uma abertura muito problemática para remoção de conteúdos agora no período eleitoral, mas não só fake news. No Twitter, durante a semana passada, teve uma percepção de que basta você denunciar um tweet e ele rapidamente tem sido removido. Então é possível, por exemplo, que um candidato que esteja inconformado com uma denúncia veiculada pelo Twitter, levante a bandeira para um tweet, o tweet vai sumir, passou o período da eleição, depois volta. Então, a gente tem um problema de remoção de conteúdo no Brasil. O Marco Civil da Internet diz que só devem ser removidos depois de decisão judicial. Só devem não. Só a obrigação de a plataforma remover depois de decisão judicial. A plataforma pode remover se ela quiser. Ela não é proibida,
E aí, parênteses, a gente até tem uma briga para que o Facebook, por exemplo, fosse impedido de remover uma foto de uma mãe amamentando. Acontece muito. Mamilos femininos, né? Mamilos são polêmicos, porque aparece lá uma mulher amamentando, o Facebook tira. Aparece um cara tendo a cabeça cortada, o Facebook não tira. A gente queria que o Facebook não tirasse, mas ele só é obrigado a remover, pelo Marco Civil da Internet, se tiver uma ordem judicial. O Facebook não tem que ser o guardião da moralidade, nem da legalidade da internet. A Justiça Eleitoral tem colocado de novo essa demanda para que os intermediários façam esse filtro. Isso é um problema. O direito autoral é um outro problema, é uma das exceções no Marco Civil da Internet. Marco Civil da Internet não regula a remoção de conteúdo. Ai, meu coração. Caiu o celular da moça aqui na frente. Está protegido. Se for uma questão de direito autoral, o Marco Civil da Internet não diz que precisa de decisão judicial. A remoção fica sendo obrigatória. Se vocês estiverem meio enjoados, quiserem vomitar um pouquinho, dá uma lida na lei de direito autoral, na parte em que ela diz tudo o que você precisa de autorização para fazer com qualquer coisa de autor. Tem literalmente escrito assim: qualquer modalidade de uso existente ou que venha a ser criada. Artigo 29 da lei de direito autoral. Está lá, você não pode fazer nada. O Marco Civil da Internet ia resolver isso, não resolveu, rolou um conchavo com a Globo para poder permitir que ele fosse aprovado com o apoio dessa grande mídia. Também foi uma bola nas costas que a gente tomou para permitir alguns dos ganhos. A questão das fake news. Não, eu só falo coisa ruim. Vocês imaginam, por exemplo, remoção de conteúdo, notes and takedown, né? Que se você tem uma coisa que é o direito ao esquecimento. Quando teve o golpe no Brasil, acho que a gente bateu o recorde de pedido de remoção de conteúdo. A velha política começou a se organizar pelo direito ao esquecimento. Então, aquela galera que apoiou a ditadura, aquela galera que estava ligada com, né, os generais do Porão do Dops, toda essa galera aí e muito mais, começou a pedir remoção de conteúdo da internet. Então, mais uma vez a gente pergunta, né, por que a gente precisa regular a internet? Por que a gente precisa, né, de uma lei que regule a internet para que ela seja justa? Pessoal, então, a gente selecionou esses tópicos, né, de isso aqui, o Paulo Renan, a Fabiana. Vou abrir para pergunta, tem só um rapaz ali que levantou a mão. Alguém mais quer perguntar? Eu rodo o microfone, vocês fazem as perguntas e a gente fecha aqui para poder concluir no nosso tempo. A minha pergunta... Seu nome? Emanuel, engenheiro de software, FZA. Minha pergunta é bem assim, sobre a neutralidade da rede, né? Todo canto que a gente olha tem tem alguma coisa no Facebook, WhatsApp, Telegram. E o que vocês estão pretendendo fazer para meio que combater esse processo da não neutralidade da rede? Mais alguém vai perguntar? Raul, tal... Professor tem que saber fazer uma pergunta boa, bicho. Cadê o Thiago Mosquito? Fugiu. Voou. Tudo bom? Meu nome é Rafael. Eu queria fazer uma pergunta sobre... Você falou sobre filtro e remoção de conteúdo. E a obrigação só por meio de ordem judicial. Eu queria que você falasse um pouco mais assim, sobre o poder das grandes plataformas e a parte da responsabilidade, porque, pelo menos na minha opinião, é um pouco de compartilhamento também da sociedade e etc. Porque elas não têm obrigação, mas tem muita coisa que o usuário dela não quer ver também, e elas acabam tirando. E, especificamente, assim, até onde você acha que o Facebook, o Google, etc., tem obrigação, o que você acha que ele deveria tirar, mesmo que não sem ordem judicial, assim?
E aí, Igor, o que, é que você está fazendo aí para reduzir, para melhorar a neutralidade de rede? Eu nem tenho Facebook, para começar. Não, mas o que, é que você está fazendo? Você está fazendo uma palestra aqui. A gente vai fazer a palestra aqui. Não, a gente está fazendo várias coisas. A gente não falou uma coisa muito importante aqui, para já começar a responder, então. Começou essa questão de remoção de conteúdo muito provocado pela pornografia de vingança, que virou uma coisa assim, né? Então, tem uma diferença entre pornografia de vingança, tem uma diferença entre o que já estava previsto no Código de Difamação, blá, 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 de você remover conteúdos históricos, por exemplo. Então, lá, o Collor foi impeachmentado, não sei quem apoiou a ditadura militar. Imagina se a gente tem esses conteúdos removidos. Que democracia é essa na internet? Então, tem uma diferença. Isso não é o juiz que tem que falar. Ah, não, o Collor não pode remover, mas o da Cicarelli tem que remover. Não é, eu acho. É, a lei diz, a lei regulamenta, e esse é o tipo de conteúdo que tem que sair, esse é o tipo de conteúdo que não pode sair. Senão a gente vai ter... Quem que vai construir o conteúdo para a gente? Então, esse filtro a gente não pode ter. E isso tem que ficar mais bem colocado no Marco Civil e nas regulações do Marco Civil. Oi. Licença. Oi. Estou aqui. Qual é o seu nome? Meu nome é Camille. E eu acho que a gente está discutindo muito politicamente, né? Eu acho que como papel social... se for tudo liberado, talvez não haverá limites para a sociedade. Tudo o quê, Camila? Com relação a tudo. Eu acho que vocês estão batendo muito na tecla de política, entendeu? Por exemplo, com relação à violência, que nem foi citado anteriormente. Violência contra a mulher. Sim. Eu não gosto de assistir, entendeu? E eu super apoio esse tipo de remoção de conteúdo. Porque é como se a gente fosse obrigado, de certa forma, mesmo pelo outro, com a intenção de divulgação do conteúdo, a assistir aquele tipo de assunto, entendeu? Então, eu não estou entendendo um pouco, assim, por que a temática está sendo muito política. Tem mais uma pergunta aí. Tá. Pessoal, ó. Camila, a possibilidade de você escolher que você não quer ver um tipo de conteúdo, você, individualmente, depende de você ter essa liberdade para escolher. Em qualquer rede social, tem um funcionamento invisível, e ele é bom porque ele é invisível. A gente não... Quer dizer, se uma televisão está travando, a gente lembra dessa televisão. Quando o Windows travava, ou trava ainda, a gente xinga o Windows. Quando ele funciona bem, a gente não lembra que ele está funcionando. Tecnologia boa é tecnologia invisível. Em redes sociais, tem tecnologias invisíveis que mostram para você alguns conteúdos e não mostram outros. Aqui, nesse momento, tem pelo menos meia dúzia de outras coisas acontecendo. Você escolheu estar aqui. Quando você abre o seu celular, numa rede social, no seu computador, você não escolhe o que você está vendo. Tem um algoritmo que define o que você vai ver. Provavelmente ele te mostra o que vai ser mais agradável para que você clique, para que você faça mais interações e assim ele possa te veicular mais publicidade. Por isso uma rede social tem plenas condições de falar: no meu ambiente não vai ter pornografia. Se não vai ter pornografia, está todo mundo sabendo que no YouTube não pode ter genitália, por exemplo, ele pode remover por uma escolha editorial própria. Muito bem, beleza. Agora, se eu quero ver vídeos de futebol, seria problemático para mim se o YouTube não me mostrasse vídeos de futebol, porque ele entende que vídeos de política vão atrair mais a minha atenção, porque eu só escrevo sobre política. Então, ele não quer me mostrar os vídeos da Copa do Mundo. Entendeu? Então, a questão é de escolha individual. Tudo bem você não querer ver vídeos de violência contra mulheres. Plenamente razoável que a plataforma retire uma vez que alguém denunciou e a plataforma escolha retirar. A questão é, e se a plataforma não retirar?
A gente pede para os Correios, por exemplo, olharem todas as nossas cartas para que a gente não receba cartas desagradáveis? A gente pede para a telefonia gravar todas as nossas ligações para a gente ter prova de que alguém nos ofendeu por meio de uma ligação? A gente entende que o Google não deve ler tudo que eu recebo, tudo, para falar, só lê isso aqui porque isso aqui é bacana, isso aqui é ruim. A gente até pode ligar um filtro para não receber spam, mas eu quero ter essa chave para ligar se eu recebo ou se eu não recebo. E é isso que a gente não tem quando a plataforma decide, em especial quando a ela é imposto o dever de decidir. Em relação à neutralidade de rede, tem essa questão concorrencial e várias outras. E o que a gente pode fazer? Atuar politicamente. Eu venho aqui pedir para vocês se ligarem nessa discussão, né? A gente está aqui num estádio que foi construído por meio de muita política e a gente tem que ter uma reflexão sobre esse significado também. E que a lei está aí e não está sendo observada. O que eu posso fazer é pedir para vocês refletirem sobre o que, que vocês estão fazendo. Não basta só eu, no meu computador, falar não vou entrar no Facebook, não vou me submeter a isso, isso e aquilo, porque não vai espalhar para minha mãe. A minha mãe não vai usar Tor, a minha mãe não vai ligar as chavinhas do Firefox, não vai usar Firefox Focus. Tem que ter algumas soluções que são mais amplas, porque eu protejo as minhas fotos. Aí, cadê a Natália? Não é a Natália que está tirando foto aqui hoje, não? Aí a Patrícia vai divulgar que eu estou aqui e posta uma foto minha sem proteção. A proteção tem que extrapolar a minha vontade individual, senão não resolve. Não adianta eu lavar a minha água e pronto, agora a água do mundo está salva. Não, algumas soluções têm que ser coletivas. Por isso que eu venho aqui chamar vocês para ação. Mas é uma coisa que vai andar junta, por exemplo. A gente tem modelos de negócio que estão negociando os nossos dados e as nossas interações. Estão baseados nos nossos dados e nas nossas interações na rede. Quem regula esse modelo de negócio? Então, você tem ali, por um lado, esse modelo que é desenhado por especialistas de modelo de negócio e implementado aí pelas empresas. Por outro lado, você tem um governo legislando para conseguir defender o consumidor, para conseguir defender o indivíduo, aí dados pessoais. Por outro lado, você tem um impacto econômico nisso tudo. Você vai numa farmácia, aí a farmácia pergunta, você tem cadastro? Aí você fala, não tenho. Ah, mas esse antibiótico que custa R$180, se você tiver cadastro, você vai sair por R$40. Você vai fazer cadastro? Vai, você vai informar seu CPF, você vai informar seu nome, seu endereço, tem seus dados. O que, que vai ser feito com esses dados? Quem que regula? Quem é o tutor dos seus dados? O dado pessoal é meu. Eu tutelei o meu dado para o Estado, que vai dizer o que, que é feito com ele. Então, é claro que a gente tem que discutir do ponto de vista legal, e é por isso que a gente está junto aqui, do ponto de vista político, é política pública, sim, a gestão do Estado, né, reguladora do Estado para os dados pessoais, e é uma questão de modelo de negócio. Então, sim, a gente precisa discutir numa era em que eu tenho 100% dos serviços online. O que, que a gente não faz online hoje? O que, que não funciona no meio digital? Não é, o conteúdo não é que nem era o rádio analógico, que você está ali, você não discrimina, você não vê, está a frequência ali na faixa, no espectro. A gente tem possibilidades. Eu só queria complementar um pouco o que ela disse, assim, de... Ela falou um pouco, acho que eu não quero ver violência na plataforma social. Muitas vezes a dificuldade da plataforma em si é olhar o contexto de uma coisa. Assim, uma violência pode estar inserida no meio de um jornalismo sobre violência. Pode ser um protesto que ele está ali mostrando a violência policial. E provavelmente isso você quer ver. Você quer ter noção do que está acontecendo no seu país. Mas você não quer ver um ato gore ou qualquer coisa do tipo. Pornografia, às vezes você quer uma foto indígena ou coisa do tipo, mas você não quer ver uma cena de sexo e tal. Colocar esse peso na plataforma, de fazer esse filtro, que dada a dimensão e o fluxo de informações, é praticamente impossível de fazer essa análise de contexto de forma segura o tempo inteiro. Acho que a resolução, assim, a ideia do Marco Civil de deixar, ao final, uma análise judicial, depois de denúncia, ainda me parece a melhor forma.
por que que a análise judicial é melhor do que a análise de uma empresa? Porque quando o juiz decide errado, pela estrutura do judiciário, você pode recorrer. E depois desse recurso, cabe ainda outro recurso. Então, você consegue ter uma revisão. Quando um técnico de uma empresa de tecnologia, no sábado de tarde, resolve que aquele conteúdo tem que sair, você não tem para quem reclamar. Porque o outro técnico da outra empresa, ou o mesmo técnico da mesma empresa, no outro horário, vai resolver diferente, e você não tem como responsabilizar ou cobrar uma mudança de política interna de forma direta. Então, essas questões podem ser resolvidas por meio de uma legislação que venha dar esses parâmetros, mas um outro recado, né? Além do político, tem também o tecnológico. Tem o tecnológico, né? Existem as campanhas como a da Safer Minas, Safer Minas ou Safer Manas? Que, acho que é Safer Manas. Safer Manas. Procurem aí, hashtag Safer Manas. Agora, olha. Práticas, boas práticas para você compartilhar nudes. Agora, não, ela está certa. Eu concordo que a gente não pode manter isso só no campo legal e no campo jurídico. Sabe por quê? De 2016 para cá, quantos direitos a gente perdeu no campo legal, no campo político? A gente perdeu muito. Então, não é só o campo político que vai garantir. E, assim, olha, o que a gente construiu de tecnologia hoje, né, você vê os servidores que estão aí, que a gente está acessando, é tudo Linux. Quem que começou o Linux? O movimento hacker. E hoje, por exemplo, o movimento hacker é a figura do inimigo público aqui no Brasil. Então, eu vejo discussão na universidade criminalizando o modelo, né, da ética hacker, colocando o hacker como inimigo público e jogando fora tudo que foi conquistado em termos de tecnologia de lá para cá. Então, o que a gente está fazendo em relação a isso tudo? Cara, a gente está desenvolvendo técnicas de navegação anônima, a gente está popularizando a criptografia, que quando estiver popular vai ser mais uma ferramenta contra a gente. Você vê, por exemplo, resoluções nos Estados Unidos que colocam o grupo de usuários Tor, que ele falou, que, né, é como se fosse um túnel de navegação anônima, como potenciais suspeitos de crime cibernético. Então, assim, você ter uma abordagem repressiva e autoritária para o controle da internet é realidade. A internet não vai ser democrática enquanto a gente colocar apenas na mão do governo a regulação da internet. A internet vai ser democrática quando a gente compreender que tudo isso junto faz parte de um sistema de manutenção da democracia digital. Então, a gente tem sim, a gente precisa sim de proteção legal, e a gente está patinando muito nisso. A gente precisa de proteção jurídica, e nisso eu acho que a gente já está um pouco mais avançado, mas a gente precisa do domínio. A gente precisa do domínio da técnica. A gente precisa entender criptografia, a gente precisa aprender uma aplicação para navegação segura, a gente precisa aprender a não ser tão permissivo com a invasão de privacidade, conceder nossos dados, entendeu? Porque às vezes a gente faz isso sem nem ganhar em troca. Acabou. Estou falando demais, tá bom. Alguma pergunta? A gente não pode tem mais tomar tempo um para pergunta, Gu. Pessoal, a gente está aqui disponível. A gente vai ficar aqui na campus ainda mais um tempinho. Quem quiser entrar em contato com a gente por e-mail ou pelo Twitter, fiquem à vontade. Tá? Agora tem uma premência do tempo, não é só porque vai ter outra palestra aqui, é também porque o Uruguai vai jogar com Portugal agora. Então, vamos ver qual que vai ser esse novo placar. A gente não quer perder de novo de 7-1. E contamos com vocês, então, para... Ela perguntou, e o usuário leigo nisso tudo fica onde? A ideia do usuário leigo é que a gente possa ter essas proteções em massa. É justamente para quem só tem uma opção de conexão que tem que ter uma imposição de que essa conexão seja neutra. Porque tem gente que não consegue escolher. Só tem uma forma de banda larga, fixa ou móvel, ou etc. Pessoal, estamos super à disposição para conversar com vocês aí fora do palco, antes que a Patrícia venha me tirar daqui à força. Gente, valeu, muito obrigado.